descer, assim, ó. Aí rouba ali, ó, tá vendo? Era assim, mas não tinha outro, né? Assim, ó. Aqui eu vim cortar o cabelo, aqui embaixo, numa casinha aqui. Vim cortar o cabelo. Rapaz, aquilo me dava uma coceira na nuca, tia. Eu tinha esse problema. Acho que até hoje deve ter. Aqui mora os tais. Esse aqui é o famoso trem barulho. Esse aqui é uma colônia de alemães. Muitos anos que a gente não passa aqui, né, Fátima? Mais. Já plantaram fumo. Tabaco. Tabaco. É, para nós lá no Paraná é tabaco. Aqui, Fátima, ó. Aqui morava o Celina, o pai do Tati e do Toti. Nossos amigos. O Tati vive e o Toti vive. Eles moravam aqui, ó. Eles eram funcionários do João Ângelo Krenovic. Ângelo hoje é nome do nosso netinho, né? É. Esse João Ângelo Krenovic, Fátima, ele era iugoslavo. Aqui não tem mais nada, mas eles moravam aqui. O Celina. Eu vou falar isso pro Célio, ele vai lembrar muito bem disso. O que ele está plantando? Pois é, Fátima. Eu agora fiquei na dúvida também. Não sei o que é isso aí, não. Tem jeito para ser adubo verde, né, Fátima? É. Acho que é uma planta assim para talvez para te secar, Fátima, para depois plantar fumo. Assim. Olha, vamos dar uma olhadinha aqui. O que é isso aqui? Vou encostar ali mais na sombra. Não, mas é tem fumo, tem plantado. Fumo plantado. É verdade. É. Uhum. Então esse aí é um matinho. É. Mas eu acho que, Fátima, esse aqui, depois eles dissecam isso aí. Tem fumo plantado, hein? Olha lá as montanhas lá embaixo, ó. Barulho. Por que será que deram o nome de Três Barulho? Pois é. Deve ter uma história. Deve ter uma história. Olha como é úmido. Vi na água no meio da pista, tu viu? Deve ter uma história. Plantador de fumo, Fátima. É, né? Olha aí, uma estufa de fumo ali, Fátima. Olha lá. Estufa para tabaco. Para tabaco, para fazer cigarro, é isso aí, Fátima. É. Não é para outra finalidade, é para cigarro de maço, né? Isso aqui, Fátima, é o arroio Maneco Martins, que passa na frente da casa que onde nós morávamos, onde é que eu hoje mora minha irmã no fundo, e aquele que nós passamos lá na rodovia. Esse é o mesmo Maneco Martins. Martins, é. Aqui, Fátima, ó, ali tá vendo, ali tem pé de gabirova.
Nós vinha aqui pra comer gabirova, ali ó, daqueles pés ali ó. Essa localidade chama Três Barulho, Vale do Sol, Rio Grande do Sul, Brasil. E é aqui, bem habitada. Bem, né? Habitada, é cheio de colono. Aqui é cheio de plantadores de tabaco. Essa é a grande, o grande potencial econômico dessa região aqui. Aqui tem plantado aí, ó, pequenininho. Bem habitado, sim. Olha lá os fornos lá. Parece que esse homem aqui já tem os elétricos. É. Olha que bonita essa lavoura. Bonito. Repetindo: Três Barulho, Vale do Sol, Rio Grande do Sul, Brasil. Hoje é 18 de julho de 2022. Se gostarem, dê um like e se inscreva no nosso canal. Boa tarde. Boa tarde.